Vamos agora à editoria policial. Dois indivíduos foram flagrados com posse de drogas em Luiz Correia. A polícia recebeu a denúncia de que eram quatro pessoas, mas conseguiu prender dois jovens. Uma denúncia de que indivíduos estavam consumindo drogas e, ao mesmo tempo, traficando no bairro Beira-Mar, em Luiz Correia, litoral do Piauí, resultou na prisão de dois indivíduos que foram capturados entre os que foram denunciados. Os detidos foram Erinaldo Araújo da Silva, de 20 anos, e William do Nascimento, de 18 anos. A Rocan, Honda ostensiva com apoio de motocicletas, juntamente com a Companhia Independente de Policiamento Turístico, a CIPETUR, conseguiu apreender maconha e crack com os indivíduos. Fomos informados de que um grupo de indivíduos estava usando drogas ali na proximidade do quebra-mar de Luiz Correia. Com autorização do 2º Batalhão ICIPETU, a ROCAM foi lá verificar a situação na área de difícil acesso e foi abordado os quatro indivíduos, sendo dois maiores e dois menores, ok? E com eles encontrado porções de maconha e uma de cocaína. Dizendo que é a central de flagrante, certo? E aí eles vão responder aí pelos atos. Um dos indivíduos aqui, o Arinaldo, alegou que é para consumo. Mas uma quantidade razoável, né? O caso foi levado para a central de flagrantes.